Olá para você que assiste a Rede Vida. A campanha eleitoral começa hoje e se tem uma coisa que une todos os candidatos é o desejo de ver os principais inquilinos desse prédio aqui, o Palácio do Planalto, bem distante das campanhas eleitorais. Michel Temer chegou num ponto que ele é criticado pelos adversários, o que é normal, mas esquecido pelos aliados. Portanto, ninguém quer saber da presença dele, nem nos palanques, nem no horário eleitoral. Até Henrique Meirelles, que é aliado, foi ministro de Michel Temer, vai tratar do presidente como se ele não existisse. É um final melancólico de um governo que começou com o impeachment. Há quem diga que a situação de Michel hoje, entre a população, está pior do que a do ex-presidente José Sarney, o que torna as duas campanhas, a de 89 e a deste ano, 2018, muito parecidas. Tem um grande número de candidatos e um presidente que nem os aliados querem ver por perto. Nós vamos acompanhar o desenrolar dessa campanha e contar tudo para você aqui na Rede Vida de televisão. Denise Rotenburg, de Brasília, para o Jornal da Vida.